Ah, this is the reception, okay. Yes. Yeah. To see the museum? Yes, this okay. Is the museum. It starts here, it's a tour, you will come back here. Ah, it's a tour? Yeah, it's a tour, just... Just wait. No, you can... Ah, you can it's go. It's a free tour. A free tour, okay. Okay. Mm-hmm. Yeah. Deve ter foi preço da Tânia. 1660. Cheio de lá, vindo de papel. Sabe, para ser carqueiro. Hã? Aussi. Voilà. À l'époque, à nouveau, au-delà. Okay, au-delà de Suzanne, avec qui vous voulez. Je vais jamais voir Raquel. Mais c'est quand même des choses, mais pas abrir. Era como eu tenho botinha para fazer na barba, aquilo é uma navalha. Pois é, aquilo é uma navalha. Aquilo é mesmo, uma barba com uma pedra, era como eu tenho. La finalité de la société va changer. La pastelera. On est dans une période... La pastelera. Porque essa era da guarda. Qui veut renverser le gouvernement, renverser l'oppresseur économique capitaliste, bouleverser le gouvernement républicain. Et il y a une délinquance qui va s'organiser sur cet aspect anarchiste et politique. Que sont les apaches qui sont évoqués là-bas, qui sont des jeunes délinquants qui, la nuit, dans les rues de Paris, eh bien, sèment la terreur. Ils égorgent les gens, ils se citent d'un endroit à un autre, une rue à un autre, pour se produire, tout, outre-Atlantique, et en partie la côte de l'Ouest. Donc, on va les surnommer les apaches, ce sont quoi ces apaches d'Indiens, vous les sifflez, vous égorgez à l'arme blanche, vous êtes véritablement. Les Indiens, eux, s'emparer de cette idée d'oppression, qui bien ancrée par le capitalisme, que j'ai eh bien, ils vont semer la terre. Et la police va devoir s'adapter à cette criminalité. Et ça, c'est le qui, dans les rues de Paris, va faire le nettoyage, si je puis dire, en organisant une brigade cycliste pour forcer rapidement cette
accompagné de chiens, car il signifie qu'il va être écoulé et ici, on a vu la chance. Mais parallèlement, c'est juste pas possible de le faire. Allez, vas-y, je suis là. Donc, c'est des hommes parallèlement à sa présence, qu'elle va œuvrer de mine, il y a une criminalité qui, elle, sera d'ordre politique, qui va s'armer de d'armes à feu, qui va utiliser des voitures pour se déplacer sur tout le territoire. Et face à cette nouvelle criminalité, c'est bien les commissions municipales qui vont retenir un peu des problèmes. Guilhotine de revolução para cortar as cabeças. Que vai lhe permettre em 1907 de créer la brigade mobile, la brigade du tigre. Et oui, Ah, bem, quem é que estava fugindo dele? As motos com essas fechaduras todas, quem é que saía dele? Ninguém. Não gostaste? Il est au 36. On va revenir après vers là. Au 36, il y a des entrées.
Exato. Condamné à la peine de mort. Mais malgré les circonstances. Il ne pouvait baisser la condamnation. Ah, oui. La seconde fois, c'est qu'il baisse. C'est vers les 11 ans. Ils prêtent pour aller. Et puis, ils partent pour ici. Deve ser. Por acaso nunca tinha visto. O fio balístico. É de balística, sim. Mas este também. Isso é bom. Para aguentar com os tiros. Yeah. A tortura. Isso? Sim. E isso se multiplia, notamente, no caso, Pareil. Les crimes passionnels étaient pour les jurés, eh bien, l'excuse. Et donc, on acquittait systématiquement. Et donc, si on n'avait pas les aveux, eh bien, on se retrouvait avec un véritable criminel. Tout le monde savait que c'était un criminel. On était acquis. Donc, vous imaginez la frustration pour les policiers et l'enclin qu'ils avaient à vouloir obtenir. Et les deux exemples que je vous donnais pour prouver à nos autres, c'est l'affaire de Jaurès. Vous savez que Jaurès, en 14, c'était un homme de gauche. C'est pas un type comme le passé à l'organe de pression. Il défendait, Or, Jaurès, par Aoudin, arrêté le moment de lieu, la guerre. Thank you.
Poirot? Isso é inglês. Não, é francês. Não. Inglês. É. Isto era os passaportes? Como é? Isto era os passaportes antigos? Sherlock Holmes. Isso era um detetive. Não. Ele não tinha assim um chapéu que era das caravelas. O que é isso era? Não lembro. Fazia o quê? Era um grande soldado que no exército francês ganhou muita vez até o Napoleão? Pois acho que era esse. Olha lá, aquilo é o passaporte. France. Né? Sim, o título de viagem, sim. Tens para te bater, aquilo é. Eu podia ser. É um metro, meio metro. Vai, ia dizer redondo. Ia dizer redondo antigamente. Era. Onde a gente íamos, o pantaleão está lá no Napoleão, sepultado. No pantaleão está lá. Sim, onde a gente íamos lá, mas tu não quiseste ir lá. Esta mulher? Foi em obra 2.902. Ah, minha avó tinha um bocado um jornal com esta fotografia. Dessa mulher? Não. Não fazer que ela assassinou a família. Uma coisa faltava. Olha lá as coisas da fotografia. É que a gente já vimos isso na internet. Ainda temos a foto, não é? Lembra-me. Faz-me lembrar uma pessoa.
Deve ser guardas. Morto pela França. Morto pelos alemães. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? É. Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel, higiênico, amarelo, cor de laranja. Cor de rosa, preta, azul. Isto anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um máximo. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Como é que tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marido. É esse fã aí, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha aí, tantos cadeados ali, esse daquele lado. Até mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas da passeio? Está muito frio, muita vez. Muita frio, muita vez? Está só? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Faz adeus. Tchau. Paris, vamos, Tizel. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos! Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.